Fernando para sua apresentação. Fanfarra Celda Melo Oliveira, município de Pereira Barreto, estado de São Paulo. Mais uma concorrente, categoria Infanto Juvenil. Registramos a presença em nosso balanque oficial do professor Amaro de Abreu Filho, diretor do Colégio Bilac de São Paulo.
fanfarra Zelda Melo Oliveira, município de Pereira Barreto. Mais uma concorrente na categoria Infanto Juvenil. É o guarda do Campeonato Nacional de Fanfarras e Fanfarras. Mais uma vez, se estiver presente a senhora Graciete, o senhor Luiz Carlos, por favor. Graciete e Luiz Carlos, comparecer aqui no palanque oficial. Fanfarra Infanto Juvenil da Escola Estadual Zelda Melo Oliveira, município de Pereira Barreto, estado de São Paulo. Convidamos o seu regente Wellington para receber a sua medalha e o certificado de participação neste 4º Campeonato Nacional de Fandas e Fanfarras, evento promovido pela Secretaria de Estado de Esportes e Turismo através da Coordenadoria de Esportes e Recreação. Governo de São Paulo, construindo um futuro melhor. Thank you.
presente é Pereira Barreto. Fanfarra Simples Infanto Juvenil, da Escola Estadual Zelda Melo Oliveira. Aí o nosso abraço, abraço do governo de São Paulo a toda Pereira Barreto, a toda a sua população. Concorrente também categoria fanfarra simples infanto juvenil. É a sequência do quarto campeão. E aí, Bertão, beleza? Cara, a gente quer agradecer em nome da Pacmol, queria agradecer por você estar postando esses vídeos, esses relíquias aí, e acaba tendo vários comentários aí. E agradecer o Tadeu, porque na verdade muitos desses materiais foi ele que passou para você aí, e a gente fica feliz porque são coisas que nem a gente tem. Então o Tadeu aqui é uma enciclopédia aí, é o YouTube antigo. Então a gente só tem a agradecer pelas suas postagens, né? E dizer assim, a gente tem ainda muito material, a gente está negociando para que de repente o Tadeu viabilize esse material aí para vocês, tá bom? Muito obrigado mais uma vez pelas postagens aí da Pacmol. Beleza, galera? Valeu, obrigado!